lado do Chile, como o Uruguai do lado do Peru. Também no seu 4-2-3-1, mesma equipa que... Com isso, Carrilho mais aberto lá direito. Aqui, na grande área, boa oportunidade para o remate, e a bola acaba por sair. Alexis Sanchez bocejou, atenção, oportunidade para o Chile, quase. O Quenzalí tem uma ligeira distração em cortar a distância para o Isla, e é por lá que aparece o Flores. Só um pouquinho a tentativa de resposta de Quenzalí, bola metida na grande área, e o lugar são fortes. A bola vai muito chegada ali à baliza e consegue lançar o possível contra-ataque e regressar à baliza. Ele está fora do campo. Ele passa metade daquele sprint fora do campo. Pulgar. Alexis. Levanta bem na grande área. É para perto da pequena área. O Gil a tentar. Era um sim ao Japão. Atenção, um canto batido para. Atenção, livre batido na grande área. O desvio e a bola no ferro. Quase. Contra o ferro. Estava batido o Galese. Levanta na grande área e vai ver pontapé de Aranguiz, o jogador do Chile, Guerreiro, bem Carrilho, ainda Guerreiro, passe para o outro lado, pode fazer o 3-0 e a depois. Atenção, este remate, a sair, pontapé sai agora de Aranguiz e a bola para fora. O que é que achas? 8, gravidade. Tentar. Aqui na área, faltam 20 minutos para o final. Afasta a defensiva e agora o cabeceamento. Atenção, agora o Chile pode responder. Vai com toda a velocidade de Vargas. Ainda Vargas, intervenção impecável. A decisão de cair para forçar a falta. O jogador para o ano teria sido expulso. O cabeceamento era o terceiro título e aqui o cabeceamento de agora fica a posição de Alexis Sanchez, o remate de Galese consegue evitar só sendo o Gil e agora Guerreiro pode fazer 3-0, Guerreiro e está 3-0. O técnico do Guerreiro é muito bom, faz a simulação com Galese aqui também a ter ar. Não sei se não temos bate Vargas. Galese impede o gol total.